city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que bem. Por aqui estamos bem. Como vocês podem ver, estou fazendo faxina geral no quarto. Porque logo chega o frio e daí eu coloco mais roupas quentinhas na cama. E assim eu já faço tudo isso antes do frio realmente chegar. E também porque eu vou encerar o chão. Eu comprei uma cera própria para parquê e eu vou encerar. Como eu preciso tirar tudo do lugar para passar cera, é a primeira vez que eu vou passar. Eu ia passar uma segunda mão de verniz, mas não vou porque eu acho que fica excesso. Então eu comprei essa cera específica, passa, deixa secar e depois abre brilho. Eu comprei umas, como se fosse uns discos de lã que eu vou usar na lixadeira para abrir brilho aqui no chão. Não necessariamente preciso usar uma lixadeira, mas eu vou usar. Você pode abrir com o pé, que nem fazia antigamente, né? Eu vivi por muitos anos em casa onde eu era assoalho de madeira e nós abríamos lustro, brilho, né, do assoalho no pé. Um pedaço de pano de lã e força nas pernas. Ajudou bastante porque mantém a musculatura das pernas. Mas eu vou abrir a primeira vez com a lixadeira, né? Vou fazer um teste para ver como é que fica. E para deixar essa parte do piso aqui também prontinho. Assim já é bonito, mas eu quero que ele fique um pouco mais brilhoso, porque ele é muito fosco, porque eu dei só uma mão de verniz e o verniz que eu passei era fosco. Então hoje eu vou fazer aqui no meu quarto, porque o Léo tá em casa e daí depois ele me ajuda a colocar o tapete, que é grande e é pesado. Tirar, eu consigo tirar sozinha, mas colocar é um pouquinho mais complicado. Aí como eu tirei tudo, já limpei o ar-condicionado, vocês viram ali, já lavei o filtro,
que tava sujinho, eu já tinha lavado uma vez, uma ou duas vezes no verão, mas tá, tinha pó de novo. Vou limpar a porta, vou limpar tudo. Vai em cima do guarda-roupa, tudo, tudo. E daí, por último, passar um paninho, esperar secar, passar a cera, deixar secar, para daí abrir o brilho. Vamos ver como é que vai ficar, se realmente vai ficar do jeito que eu espero. Mas tem que fazer, porque senão não acontece, né? Essas portas são bem fáceis de limpar também. Normalmente eu limpo com um paninho úmido e um pouquinho de detergente e já uso um outro seco para secar. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't.
Pronto, móveis limpos. Agora vamos para o chão. Passar um paninho bem úmido só para tirar a poeirinha, para daí encerar. Como vocês viram, eu não passo nenhum produto nos móveis em nada. A única coisa que eu limpo, que eu uso para limpar, é um pano úmido com um pouquinho de detergente neutro e só, mais nada. Não uso lustra móveis, cera, nada disso. Essa cômoda aqui, mais para frente, eu vou trocar a cor dela. E o restante dos móveis eu gosto de manter só com um paninho com um detergente neutro, bem pouquinho, quase nada, porque são todos eu que pintei. Então você tem que tomar cuidado, porque senão acaba amarelando a tinta. A única coisa que eu vou fazer hoje, se der tempo, é encerar eles também, principalmente ali nas bases, né, onde você mais apoia coisas, limpa. Só para proteger mesmo a pintura, que são as duas mesinhas de cabeceira e a prateleira aqui onde está o espelho. Essa aqui eu não passo cera, porque depois, quando eu for pintar, eu vou ter que remover a cera. Então, só um pano úmido e é suficiente. Também aproveitei já para limpar o termossifone, porque as aranhinhas sempre aparecem para fazer uma teinha. E não está ligado ainda, não é nós que ligamos. Como eu já comentei acho que no último vídeo foi. Que aqui são as companhias que ligam nas datas certas os aquecimentos a gás das cidades, das regiões todas. E para nós ainda não foi liberado porque o frio não é tão intenso a ponto de ter que ligar os aquecedores. Mas normalmente eles ligam no final de outubro. Quando eles ligarem, aí eu falo para vocês se eu lembrar. Não adianta, mesmo que eu vá ali e gire. O medidor ali não vai esquentar, não vai fazer nada, porque a caldaia lá embaixo, que é onde aquece a água que sobe para os termossifones, está desligada. E antes de ligar as caldaias, tem que vir os técnicos especializados para fazer as manutenções. Isso é anual. Enquanto não fazer a manutenção, não é ligado. E é mais um gasto que nós temos todo ano de condomínio. Mas tem que ser, é assim que as normativas exigem e precisa ser feito. Vocês também já me perguntaram se é gás que circula dentro dos termossifones. E não, é água quente. O gás chega até a caldaia que nós temos lá no subsolo, onde aquece uma enorme bombona, digamos, vamos chamar assim, uma bombona de água e que sobe por pressão. Para aquecer os apartamentos. E é bem legal o sistema, né? É como se fosse, que nem antigamente. Quem lembra que na casa das nossas avós tinha os fogões a lenha que tinha base para colocar água, que com calor aquecia aquela água e tinha água quente nas torneiras ou direto do fogão. Eu me lembro que na minha avó tinha, a gente pegava água direta do fogão ali, tinha uma torneira. Mais ou menos assim que funciona. O gás aquece essa água que sobe sob pressão para os apartamentos, onde nós ligamos aqui na temperatura que queremos e mantém o apartamento aquecido durante todo o inverno. Something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Ela é bem líquida, tem cheiro típico de madeira, não tem aquele cheiro típico de cera. E claro, coloquei uma luva para proteger minhas mãos para não manchar e um paninho seco e limpo. Aí diz para passar em pouca quantidade. Uma forma uniforme. Vamos ver. Ela é transparente, não tem cor. Bom, dá para ver que muda a cor, é claro. Vamos ver depois que secar. Para eu poder lustrar a mão, meia hora tem que esperar. E para lustrar com máquina, tem que esperar uma hora. Eu vou passar em tudo aqui, esperar esse tempo. E depois vou ver como é que vai ficar na hora de abrir o brilho. A cera já secou. É claro que não vai ficar
tão brilhante assim, porque é um piso fosco, é a primeira vez que eu passo cera. Tá bem lisinho. E aqui na lixadeira, coloca um. Material que é para polir, né? De polimento. Daí tem dois lados, o branco e o preto. Eu vou começar com o preto e vou polir aqui para que espalhe bem essa cera e comece a puxar o brilho. Eu acredito que não vai ficar brilhante logo de cara, mas com o passar do tempo que eu for aplicando mais, que proteja para que não puxe água, né? Não puxe umidade. Então eu vou fazer daqui para lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
E pronto, quarto limpo, chão limpo, que era o que eu mais queria fazer nesses quartos. Eu também passei cera no quarto dos meninos, só que não gravei porque é a mesma coisa. É, o piso deu uma boa renovada do que estava antes, bem sem graça, sem vida. Como é a primeira vez que eu passei cera, então não vem aquele brilho, né? É intenso. Também essa cera nem é aqui de alto brilho, é uma cera normal, própria para parquet, para proteger mesmo. E a ideia era essa, dar uma ativada, um pouco mais de vida para o piso, sem aquele brilho normal que tem nos parquês, porque até eu passei um verniz fosco aqui, não foi verniz brilhante, então não vai ficar brilhante igual é os parquês normalmente. Agora, como vem o inverno, então a umidade dá uma aumentadinha e assim vai proteger bem quando eu passar pano. Agora que eu inserei, eu não preciso passar pano úmido toda vez que eu limpo a casa, que nem eu fazia. Eu posso passar um paninho seco, só mesmo para tirar o pó, e assim vai ativando o brilho devagar. Igual era as casas em que eu morei quando eu era criança e adolescente, que tinha piso de madeira. Mãe encerando e devagarinho e ativando o brilho até ficar bem brilhoso do jeito que ela gostava. E aí, uma vez a cada 6 meses, removia toda aquela cera, tirava absolutamente tudo, deixava o assoalho cru e começava o processo tudo de novo, para não ficar aquele piso feio, sabe? Que nos cantos onde você menos circula tá brilhante, com uma camada mais grossa, e no centro aquela camada mais fina e opaca. Então a mãe fazia isso para manter os assoalhos bem bonito. E é o que eu faço aqui, né? Quem lembra da situação que era esses pisos quando nós chegamos aqui? Eles eram pretos, né? Pretos. Quem olhava assim, ah, esse piso não dá para recuperar porque tá muito feio. E realmente era horrível. Tinha um buraco aqui, quem lembra? Buraco aqui, era preto, preto, preto. Deu muito trabalho, mas hoje eu gosto do resultado. Então tá tudo limpo. Agora eu vou devolver o tapete lá no quarto dos meninos, arrumar, né? Que as coisas estão tudo erguida. Vou aspirar o resto da casa e deu. Aqui já são 4 horas da tarde. Eu tô desde as 10 da manhã em função desse... Mais aqui, né? Porque eu limpei absolutamente tudo, que nem vocês viram. E lá no dos meninos já tinha feito a limpeza, então foi só cuidar mesmo do piso. Então, espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí uma faxina pesada aqui no quarto. E tá ótimo. Tá gostoso de vir aqui, tudo limpinho, cheiroso. E é prazeroso viver num ambiente assim. Aí já coloquei as plantas de volta. A minha costela de Adão tá ali fora, porque ela tá de castigo, porque eu acabei colocando muita água nela. Então, as folhas começaram a querer amarelar. Aí eu coloquei ela fora para secar com mais rapidez e depois eu coloco ela de volta lá na sala. Tudo limpinho. Meu ajudante ajudou, né? Sim! Meus ajudantes, ele e o papai, né, meu amor? E agora vamos terminar de organizar a casa e depois descansar. Sim! Né? Mas não tem buio agora. Mas daqui a pouco chega o buio, né? Aí troquei todas as roupas de cama, que não vocês viram. Só não troquei a capa do edredom, porque ainda tá limpa. As cúpulas. Vocês viram que eu tiro a cúpula aqui, destaco o parafusinho, tiro e limpo a lâmpada quando eu faço aquela limpeza bem detalhada no quarto. É uma das opções que eu escolhi justamente por isso, que fosse fácil de eu tirar a cúpula para limpar a lâmpada, porque ali dentro acumula poeira. Então eu faço isso e depois monto e tá tudo limpinho. Falta colocar ainda um pendente aqui no quarto. Eu ainda não sabia o que eu ia colocar, mas lá na IKEA eu vi que tem igual. Então acho que eu vou comprar um desse aqui só para colocar como acabamento, porque a gente quase nunca acende a luz aqui do teto. Por incrível que pareça, a gente quase não usa, é raro.
Liga-se essas aqui de noite e não a do teto. Teto mesmo é só em caso que você queira mais luz, mas senão aqui em casa as luzes de teto à noite não funcionam, porque nós não costumamos acender, nós acendemos as luzes auxiliares, que são os abajur, né, André? Sim, aqui do nosso quarto, onde é uma blusa e a minha base de luzinha de pocopinho. É. Todos os ambientes, o único que a gente acende a luz de teto é do banheiro, porque ainda não tem uma luz auxiliar dentro do banheiro. Mas assim que eu fizer a transformação no banheiro, vai ter, então vai ser mais um ambiente que nós não vamos acender luz de teto, durante a noite. Então, vou aproveitar e já vou encerrar esse vídeo. E amanhã tem mais, organização e limpeza por aqui. Mais uma vez, muito obrigada pelo carinho e até o nosso próximo vídeo. Tchau! I'm like, oh shit. Sometimes everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it.